Balaio André Capilé para Gil. Alva. O tecnocrata. Matinada desjejum lazeado. Ronda vigilância gravata. O amador. Turno máscara Ellen Cãibra brega palco balaclava Frank Roça Ambia de Slim praia pedalinho paga. Moralzinha. Alva. O narrador explodiu pelos ares pela noite. A plateia sabe que eles tocaram o céu, aprenderam já é dia. E toda a história tem começo com o suspiro dos apaixonados. É claro. E sendo a canção sobre dois Que se conhecem, e instantâneo embrulha tipicamente a barriga, seu tempo, nesse suspiro, é congelado. Então, depois que se beijam pela primeira vez, o léxico obceca. E ouviremos, de novo, velhos casais que se amaram. Não era uma vez, apenas fábula. Acredita ter sentido nos olhos dela, que tem o impacto do primeiro toque, o brilho colorido do início. Aprenderam de maneira difícil a rir com sigilo, lembrando as passadas de corações partidos. E assim foram. Abraçaram-se firmes as lembranças. Cada frágil momento, ela sonhou conformada ao cavado do ombro dele. Não tinha medo. Não quando dizia que tudo ia dar certo se estivessem juntos, e o mundo era muito pouco. Agora se perguntam se é assim. Como tudo ficou tão ferrugento. E são o tema das canções grifadas, o lugar comum, o sentimental do tom, motivos baratos de um grato acidente, talvez algo mais? No momento de um sorriso, a abertura de um farol na noite. São as canções, tolas como são no feitio, que teimam parecer nossas vidas. E cantamos por quê? Porque encantamos o nascer da aurora. Vêm as luzes. Repartimos a alva. E sob o sol, que se esparrama lá da barra da manhã, vão cantar as notas que largaram, parceria. E, o tecnocrata para Otávio e Annelise. Matinada. Rolava de um lado para o outro na cama. Batia um facho de sol que se arrastava lá dos vãos da persiana. Tudo estaria bem, não fosse o incômodo de ainda estar vestido com as calças da noite anterior, mas a dormência dos braços encolhidos sob o corpo. Quando a apneia o acordou de um sono convulso, levantou-se em passo curto, e trôpego largou um rastro de roupas pelo chão. Seguindo até o banheiro deixou para trás, a alma o riso e a brisa. Antes de entrar no chuveiro, mexeu a pele acumulada na carcaça curva e o meneio da cabeça seguia o próprio reflexo. Teimoso, esticava no espelho as rugas com os dedos, os mesmos que raspava as remelas. Depois coçava o rego e então media o cheiro. Finalmente, foi ao cagatório dar despacho e método amanhã, como sempre boa e simples, que aos dentes se resume a pasta na escova e ao corpo a súmula de um banho quente. Repetição sem diferença, como só a mímica de estar ali, nas linhas da toalha, onde enfia a fina fuça na magra profecia de um dia sem crise, diverso daquela malha que não o seca, aquele felpo do sudário desistido no raso do bidê, dá-se o grosso do discurso, imagem calibrada em tom médio, espécie de matina sem música. Desjejum. Deu curso à manutenção da manhã começando seu simples desjejum. Desvendando, no prato, o mistério de gemas moles umedecendo o pão francês. Bebeu chá de capim-limão, comeu um brioche, e sem susto, seminu. Enrolado a toalha, ligou a TV para anotar receitas do Bom Dia. A atenção dos vizinhos, a soleira da porta, não o incomodava mais. Desculpar dos ouvidos, o zelo, do faro das narinas, o afeto pelo ralo. Importa, de verdade, se alguém vai reparar suas olheiras cativas. Só interessa o que é do outro, claro. E as contas da comunidade pagas no prazo. Lazeado. Saiu de casa com um doce na boca. Na cara, o sorriso de um devotado. Prático, se mescla ao barbante da patuleia. No corpo, as ideias em gestos médios. Nos bolsos, a carteira e o analgésico, a que se apega como o crente à cruz. Deus falte em dobro, a ladeira, a ladainha. Ponto. Baixo e cima, e os teus pés ali no alto, não fosse atropelar o calendário ou suspender a febre dos relógios. Se pertence ao varejo do cardume,
somado na multidão dos dentes, querias mesmo te bastar ausente, não ver sorrisos da outon da súmula. E então, suspende a peste dos relógios. Vou te dizer que pode até ser válido, não fosse atropelar o calendário, teu dia valeria o mel do ócio. Se tua vida seguisse a miúdo, o que esperar do coro dos contentes? Tomatinho. Se o mar deu peixe, pegue. Ronda. Criou frequência em cartórios para ler jornais e revistas de variedades. Ouve as histórias das recepcionistas. Se interessa pelas de perna curta. E as estrábicas guardam algum charme. Baba no vocabulário e não treme. Se abisma com modos de fala ágil e segura. Quando dizem bolachas, dizem como quem reza. Bota fé. Ao vê-las com os dentes no biscoito, percebi que na queda dos farelos a caspa se mascara nos jalecos. Dá-se conta que é hora de comer e desiste de levá-las ao mar. Vigilância. Estou plantado aqui faz algum tempo. Mesmo que o muro nos divise, escuta, é possível. Exige esforço mútuo, não muito, para ouvir cisnes e garças, patos e gansos, às vezes pessoas, quem sabe. O ar, aqui, é bom. O clima varia. Eu, não. Sabe como é, ouço sem que me percebam. Sou um pouco notável. Pode ser o tom. De certo, peso não é. O nome talvez seja pomposo, sim. Questão de classe, e não há diferença evidente, depende do ponto onde se mira, claro. Veja bem, porteiros há, por todo lugar. Desculpa, você não pode ficar mais nas dependências do condomínio, já deu a hora. Só é consentida a permanência de espectros sabidos. Estranhos não são permitidos, nem crianças. Oi? Não, nem os mortos sabem ao certo o que se passa lá nos fundos. Gravatas. Cada história, suas ranhuras. Nenhuma letra garrancha, se estivermos tranquilos na baia. Anota, guarda a nota esgarçada, nem todo o rosto cabe em cédulas, se trinca, e há quem se trinque por 30 dinheiros. Esgar, nenhum, se passamos como quem sabe o limpo da água no barro. Uma história se conta por dívidas, não por ofender os dedos, e bisa a maquilagem de compêndios. A mandíbula, por saber nem dúvidas, desafina ao mínimo delírio que incendeia plantas baixas, escaras por se esconder nos gravatas. E, o amador. Turno. Muita vez é no início. A coisa tende a acontecer ali, mas não de imediato, naquele espaço, no primeiro lance antes de tomar, absoluto, o equilíbrio. Domar-se por domar, escolher um lado do giro. Máscara Helen. Aqueles olhos meio jururus, me embalam como as tetas rígidas. E eu penso os nervos que eu rocei com as unhas destruídas, que abocanhei, tocando a língua, algumas vezes, o suave refúgio da osso da mandíbula. Vale, a barriga, quanto pesa, ou a escória. O que motiva o movimento da história, a gorjeta cassete de um velho avarento, ou um malho que encurva o caralho a punheta. Ondula o duro pubis, o molejo largo de coxas universitárias, ou rebo, que se mistura ao Gabriela, mal pintado em unhas gastas. Quem me lambe a pele seca quando em ruínas me apresento pra rotina. Cãibra. O quanto durar um diário de recusas, minha insistência canina para uma vida menor, terei tempo de tomar tuas costas como convite à partida, não sem antes lamber-lhe água nas espaldas, meu monumento à cãibra. Brega. Não fira a tola telha. Oh, bem talhado. Teu gesto de afago, na palma, é ríspido. Se a flama amansa, maneja escolado, não vaporir, cão fiel. Então, fico, se sussurro, ou suspiro, em teu ouvido, estranha, não diz nada. Eu nada falo. Lido na lida e laboro no lido, não vem troçar de mim, senão me rasgo. Para expurgar tal gosto vil do amargo, abro o peito. Dentro já combate de um tudo que podia ter vivido, do amor mais extenso, o aceno mais largo. Toma, carrega de mim mais um trago. A canção é brega. E a paixão, bandida? Palco. Foi de verdade que treme, assim, um tipo de laje bamba. De querer por querer, entreguei dados, cartelas, os pinos.
A um fio de revirar todo o tabuleiro, dei por cabelo e língua em todos os turnos. Ludo sem jogo, o palco é nosso, vem. Querem nos pôr luzes, vem. Vem, dança comigo, mais uma vez, a próxima noite, e nenhuma danação vai nos tirar o tino. Balaclava Frank. Estava a saltitar ao largo e súbito começou a chover e ventar muito. Me disse. Canivetes te saúdam. Canivetes não são cordiais, furam as cabeças, mesmo as duras. E veio o dilúvio, tinha tufão e tudo, quando corri para te encontrar, entrou em cena, assim, do nada, tão sincrônico com o céu, o engarrafamento. Foi no repente que vi uma manchete. O carnaval vai ser o mais Jesus. Não há ciclones no Rio, tampouco dilúvios na Bahia, e são notícias ruins que movimentam os bons dias. Se quer saber, rendem assunto em festas, te enturma nos melhores grupos, tipo assim, impedem os maiores migos, mas dão margem aos menores vexames. O que é importante, se humanizam. Tive um colapso, leve, um breve surto. Com amor, o mundo acaba em purpurina roça. Não só por superfícies, se arma a trança do arame, num varal de manhãs e lâminas, a anágua aguarda do sol. Me espera. Te espero. Seco de sede e goma, não há guaia que ampare um cambaio à contrativa do golpe. Lenços, no ar. Annie Edestling. Levo seu coração comigo, o trago em meu peito, nunca estou sem ele, onde quer que eu vá, você vai junto, meu bem, eu, por mim, faça o que fizer, te basta, meu dengo, temo algum destino, é minha sina, doçura, eu quero mundo algum, a maravilha, é meu planeta, genuína, assim é você é tudo que a uma lua tenha sentido e tudo que um sol cantar será você. Aqui jazz, ninguém sabe, o mais profundo segredo, cá está, a raiz da raiz, e do brotou o botão, e o firmamento do céu de uma árvore chamou a vida, tornou-se alta, além do que a alma espera ou a mente oculta, e isto é de admirar. O que sustenta estrelas apartadas. Levo seu coração, trago em meu peito. Praia para Méria no Marovato. Amanhã pode dar sol e nós temos tudo a ver, música, livros, cinema, miniaturas de temas, entre nós vai tudo bem. Eu não vou te aborrecer com a TV fora do ar. Os nossos melhores planos, eu te conto e você ri. Talvez dê certo pra nós, vamos ver no que vai dar. Vamos tentar outra coisa, mas isso vemos depois. A nossa praia é logo ali. Coragem, meu bem, paciência. As aves voam bem por lá. Pedalinho. Estamos bem, não se ocupe. Nossa sintonia é fina. Metemos bronca. Sincrônicos, as mãos no volante e os pés nos pedais. Não há engano sobre ser feliz. É breve. Breve e violento, o tempo insiste ser em silêncio. Vai, as catadupas, ver o que nos faz mais precários, o sopro que, em pouco, expira. Chega calma, como a barca rola, e então, se ela te toca, lambe tua pequena Ítaca. Paga. Descobrir-nos pelo não nos diz, quando muito, em cada caco de pele que sobrevive à faca, e comemos, nos dá de achar vantagem no avesso. O averso em descobrir-nos pelo não, o que menos seduz, é nos dizer com o mínimo, com o necessário, e só. Um rol de desastres já penduramos. Nenhum penhor vai perder-nos, não pela paga menor. Morazilha. Me pegou a pensar numa antiga fábula árabe. Ou seria a Malaya chinesa ou tupi, importa. E assim falava a velha fábula, o Sikh. Vinha a centopeia, que adorava os mais caros sapatos mas nunca os usava. Não que interesse o dado, pois, dotando a narrativa de elementos inúteis, o principal da questão, quando revelado, torna-se surpreendente, e, seguindo as regras, pelo poder de concisão da imagem mental criada no fim, um dedo de prosa acaba valendo um braço. De volta aos sapatos. E a centopeia serelepe, quando um orangotango para, olha e pergunta. Dona Centopeia, quanta habilidade! Me diga, como faz para andar com tal charme e elegância nos pés? Ficou empregada a vida toda ao chão.
Esta obra foi digitalizada sem fins comerciais e destinada unicamente à leitura de pessoas portadoras de deficiência visual, por força da Lei de Direitos de Autor. Por isto, este trabalho é oferecido gratuitamente aos amigos cegos e deficientes visuais de acordo com a Lei. Lei 9.610, de 19 de fevereiro de 1998, sobre direitos autorais. Alteração, atualização e consolidação da legislação. Título I, dos direitos do autor. Capítulo IV, das limitações aos direitos autorais. Art. 46 não constitui ofensa aos direitos autorais, e, a reprodução de obras literárias, artísticas ou científicas, para uso exclusivo de deficientes visuais, sempre que a reprodução, sem fins comerciais, seja feita mediante o sistema Braille ou outro procedimento em qualquer suporte para esses destinatários. Balaio André Capilé para Gil. Alva. O Tecnocrata. Matinada desjejum lazeado. Ronda vigilância gravata. O Amador. Turno máscara Ellen Cãibra brega palco balaclava Frank Roça Ambia Edestlim praia pedalinho paga. Moralzinha. Alva. O narrador explodiu pelos ares pela noite. A plateia sabe que eles tocaram o céu, aprenderam já é dia. E toda a história tem começo com o suspiro dos apaixonados. É claro. E sendo a canção sobre dois Que se conhecem, e instantâneo embrulha tipicamente a barriga, seu tempo, nesse suspiro, é congelado. Então, depois que se beijam pela primeira vez, o léxico obceca. E ouviremos, de novo, velhos casais que se amaram. Não era uma vez, apenas fábula. Acredita ter sentido nos olhos dela, que tem o impacto do primeiro toque, o brilho colorido do início. Aprenderam de maneira difícil a rir com sigilo, lembrando as passadas de corações partidos. E assim foram. Abraçaram-se firmes as lembranças. Cada frágil momento, ela sonhou conformada ao cavado do ombro dele. Não tinha medo. Não quando dizia que tudo ia dar certo se estivessem juntos, e o mundo era muito pouco. Agora se perguntam se é assim. Como tudo ficou tão ferrugento. E são o tema das canções grifadas, o lugar comum, o sentimental do tom, motivos baratos de um grato acidente, talvez algo mais? No momento de um sorriso, a abertura de um farol na noite. São as canções, tolas como são no feitio, que teimam parecer nossas vidas. E cantamos por quê? Por quem cantamos o nascer da aurora. Vêm as luzes. Repartimos a alva. E sob o sol, que se esparrama lá da barra da manhã, vão cantar as notas que largaram, parceria. E, o tecnocrata para Otávio e Annelise. Matinada. Rolava de um lado para o outro na cama. Batia um facho de sol que se arrastava lá dos vãos da persiana. Tudo estaria bem, não fosse o incômodo de ainda estar vestido com as calças da noite anterior, mais a dormência dos braços encolhidos sob o corpo. Quando a apneia o acordou de um sono convulso, levantou-se em passo curto, e trôpego largou um rastro de roupas pelo chão. Seguindo até o banheiro deixou para trás, a alma o riso e a brisa. Antes de entrar no chuveiro, mexeu a pele acumulada na carcaça curva e o meneio da cabeça seguia o próprio reflexo. Teimoso, esticava no espelho as rugas com os dedos, os mesmos que raspava as remelas. Depois coçava o rego e então media o cheiro. Finalmente, foi ao cagatório dar despacho e método amanhã, como sempre boa e simples, que aos dentes se resume a pasta na escova e ao corpo a súmula de um banho quente. Repetição sem diferença, como só a mímica de estar ali, nas linhas da toalha, onde enfia a fina fuça na magra profecia de um dia sem crise, diverso daquela malha que não o seca, aquele felpo do sudário desistido no raso do bidê, dá-se o grosso do discurso, imagem calibrada em tom médio, espécie de matina sem música. Desjejum. Deu curso à manutenção da manhã começando seu simples desjejum. Desvendando, no prato, o mistério de gemas moles umedecendo o pão francês. Bebeu chá de capim-limão, comeu um brioche, e sem susto, seminu. Enrolado a toalha,
ligou a TV para anotar receitas do Bom Dia. A atenção dos vizinhos, a soleira da porta, não o incomodava mais. Desculpar dos ouvidos, o zelo, do faro das narinas, o afeto pelo ralo. Importa, de verdade, se alguém vai reparar suas olheiras cativas. Só interessa o que é do outro, claro. E as contas da comunidade pagas no prazo. Lazeado. Saiu de casa com um doce na boca. Na cara, o sorriso de um devotado. Prático, se mescla ao barbante da patuleia. No corpo, as ideias em gestos médios. Nos bolsos, a carteira e o analgésico, a que se apega como o crente à cruz. Deus falte em dobro, a ladeira, a ladainha. Ponto. Baixo e cima, e os teus pés ali no alto, não fosse atropelar o calendário ou suspender a febre dos relógios. Se pertence ao varejo do cardume, somado na multidão dos dentes, querias mesmo te bastar ausente, não ver sorrisos da outon da súmula. E então, suspende a peste dos relógios. Vou te dizer que pode até ser válido, não fosse atropelar o calendário, teu dia valeria o mel do ócio. Se tua vida seguisse a miúdo, o que esperar do coro dos contentes? Tomatinho. Se o mar deu peixe, pegue. Ronda. Criou frequência em cartórios para ler jornais e revistas de variedades. Ouve as histórias das recepcionistas. Se interessa pelas de perna curta. E as estrábicas guardam algum charme. Baba no vocabulário e não treme. Se abisma com modos de fala ágil e segura. Quando dizem bolachas, dizem como quem reza. Bota fé. Ao vê-las com os dentes no biscoito, percebi que na queda dos farelos a caspa se mascara nos jalecos. Dá-se conta que é hora de comer e desiste de levá-las ao mar. Vigilância. Estou plantado aqui faz algum tempo. Mesmo que o muro nos divise, escuta, é possível. Exige esforço mútuo, não muito, para ouvir cisnes e garças, patos e gansos às vezes pessoas.